Oi, gente, tudo bem em casa? Me conta uma coisa. Nós estamos começando mais um Vitrine do Artesanato Aprende e Faz. Você não vai bastante para a cozinha na sua casa? Tomar um cafezinho, uma fatia de bolo, de quebra, uma boa prosa. Aí você fala assim, Cláudia, eu faço tudo isso e muito mais. E é tão importante que a cozinha seja aquele local aconchegante, né? E o que traz esse aconchego? Peças artesanais. Então, pegando carona nisso, hoje com a cearense, show de bola, Vinegrão, a gente vai aprender a fazer esse quadro decorativo que eu me apaixonei. E também, gente, sabe o quê? Um jogo americano. Começando agora a nossa vitrine do artesanato, Aprende e Faz. No programa de hoje, Lili Negrão nos ensinará a fazer uma linda placa decorativa para a cozinha. Para isso, você vai precisar de uma placa MDF, tinta PVA preta, tinta PVA branca, verniz acrílico brilhante, papéis de scrap, estêncil litoarte, aplique de MDF, silicone, cola branca, pincel angular número 16, pincel número 6, pincel Pitois Vitrine número 6 e tesoura. Ô, gente, ela é cearense, sou filha de cearense, coisa e tal, nada combinando, mas ó... Eu tô de rosa por debaixo, e ó, sabe, a gente não tinha combinado nada. Pois é. Olha isso, muito rosa, muito amor pra vocês. Lindona, você tem umas peças lindas, gente, essa placa, tá tão em moda isso. Você mesma que vai fazer, ou você, homem, né, muitos homens fazendo artesanato, aí você pendura e traz essa afetividade artesanal pra nossa cozinha. Pra começar a fazer essa placa, a gente precisa o quê? De uma placa de MDF, essa placa decorativa, que aqui no caso, você já comprou uma placa no formato de uma tábua, isso, né, Lili? Inclusive essa placa mesa da Litoarte. Essa placa nesse formato, é, da Litoarte. Editora Litoarte. Tá, tá. E aí, como eu só tinha essa placa, aí eu vou fazer a assimilação nesse aqui, tá? Ok. Então, até já trouxe pronto, olha, eu pintei essa, a parte do MDF com a tinta preta, PVA preta, tá? Depois, olha, aqui eu já coloquei, eu colei o papel, ó, colei o papel de scrap, que é esse aqui, ele é um papel que ele é dupla face, ó. Aquele é com flores e aquele é com xadrez, ó. Aí eu passei cola branca mesmo, tá? Que passei bárbaro. A cola branca. Uhum. E adaptei esse papel, que é de scrap da Litoarte, né? Que eu já falei pra vocês que é dupla face. Eu utilizei esse xadrez. Depois, eu venho com uma lixa de pé. Pode ser uma lixa de unha também, tá? E vou tirar todo o excesso do papel utilizando. Terminei. O que, que eu vou fazer agora? Depois de terminado, eu vou pegar o meu verniz acrílico. Tá, o verniz acrílico, e vou dar uma demão de verniz acrílico. Aí eu vou utilizar um pouco do verniz acrílico, utilizando um rolinho, eu espalho, ó. Porque você vai ter que limpar essa peça, você não pode deixar uma peça suja, principalmente em cozinha, né? Então, com o verniz acrílico facilita a limpeza. Facilita a limpeza. Uhum. Enquanto ela passa o verniz, deixa eu falar da Litoarte, porque eu me apaixonei por essa peça em MDF, que tem o formato de uma tábua de madeira, de carne, que a gente usa muito em casa, né? E a Litoarte tem peças lindas, tanto em MDF, estênceis, papéis para scrapbook. Olha, é uma empresa fantástica.
Convido vocês a seguirem nas redes sociais. Você que ama artesanato, busque inspiração. E também, claro, o site que é impecável. Tem cada peça em MDF que você vai se apaixonar. E as outras também. Litoarte, www.litoarte.com.br. Uma empresa situada em Caxias do Sul, né, Lili Negrão? Isso, em Caxias do Sul. Nosso Rio Grande do Sul. Sou mega fã. É. Ela passou, então, o verniz. Só repetindo, acrílico, agora, né? Agora, o que eu vou fazer, ó? Eu vou utilizar, vou pegar aqui uma fita crepe que eu... Não coloquei aqui em cima, mas eu preciso de uma fita crepe, que é melhor para você fixar o estêncil, tá? Existem pessoas que utilizam cola permanente, utilizam uns spray, mas eu gosto muito de trabalhar com a fita crepe. Até porque é fácil de você encontrar, não é cara, entendeu? Eu gosto de dar assim, materiais bem acessíveis, porque muita gente às vezes não consegue encontrar no seu lugar onde mora, então a fita crepe todo mundo vai conseguir, tá? Então, ó, fixei. Eu venho agora com o pincel Pituá. Esse pincel Pituá é o da vitrine do artesanato e vou utilizar tinta PVA branca para fazer o meu, bater meu estêncil. Vou pegar um pouco de tinta, ó, tirei tinta branca aqui, vou tirar o excesso aqui no meu papel, tá, tiro o excesso, aí eu vou entrar, ó, movimentos circulares. Vou preencher todo o meu estêncil, tá? É muito gostoso, gente. Já vai dando uma cara bonita no trabalho. É muito gratificante trabalhar com estêncil. Eu sempre que eu venho aqui na vitrine, eu sempre falo pra Claudinha que o estêncil veio pra ficar. E a Litoarte, gente, desenvolve cada estêncil, um mais lindo que o outro. Trabalhos de qualidades, com muito carinho. Vários temas, isso, né, vários temas para nossos clientes, né? Você que é artesã, procura adquirir, porque aqui tem tudo, aqui na vitrine do artesanato, você encontra todos os estêncils da coleção Lili Negrão com a vitrine, tá, gente? E olha, e os preços super acessíveis, né? Uau! Por isso que é importante também seguir as redes sociais da Litoarte, Instagram, com certeza. Lindo, e o site, né, para conhecer isso. Toda a gama de produtos que eles proporcionam pra gente que adora fazer um bom artesanato. É. Porque nem só, eles não trabalham só com estêncil, como vocês viram, papel de scrape, madeira do MDF, os apliques de MDF, como se diz, tem decalque, tem transfer. Ah, é uma gama de produtos, um melhor que o outro, gente. Eu sou suspeita de falar, porque eu amo de paixão essa empresa, da qual eu sou consultora artística deles e eu amo de paixão. Que bacana. Você lá do Nordeste, isso, vindo pro Sul, né? É, já tenho 12 anos com eles. Tenho uma paixão muito grande por essa empresa, como todas as outras empresas que já trabalhei, tem outras empresas que eu continuo trabalhando também. Aqui, Claudinha, eu não vou secar, porque eu nem trouxe um secador, mas eu vou dá a dica como que vai fazer, tá? Pra ficar um trabalho bem legal. Tá. Terminou, você não vai secar em cima do estêncil, que você vai chegar seu estêncil. Você levanta ele, dá uma secadinha. Ah, eu queria mais escuro, eu queria que ele ficasse mais forte a tinta. Você volta com ele, você pode fazer batidinhos assim, ó. Batidinhos, que aí ele vai ficar branquinho na tonalidade que você quer. Vai pegando a tinta... Uhum. E vai batendo e vai preenchendo mais onde você acha que deve colocar, tá? Ó, só fazer isso aqui, ó. Já você vê, ó, como que fica branquinho. Vou fazer só pra vocês terem uma ideia como que fica legal. Aí aqui eu tô fazendo com batidinho, mas você também pode fazer com movimentos circulares. Mas como eu não sequei, e quando a tinta tá fresca na parte de baixo, se você começa a arrastar, aí ela começa a sair, entendeu? Entendi. Então eu tô fazendo batidinhos pra vocês verem como fica legal o batidinho, tá, gente? Ó, se eu fizer assim, ele já fica, não fica tão perfeito como batendo. E é gostoso bater, né? Como é que desestressa, né? Ô, descarrega tudo. Descarrega tudo aqui, ó. Ó. Olha como fica. Olha a diferença agora, ó. Uau! Né? Lindo, Lili! Então, eu vou até tirar depois pra gente ter tempo de trabalhar as outras partes. Agora, o que que eu vou fazer? Ó? Eu tenho aqui o papel de scrape. Também ele é dupla face. Ó. Ele tem essa parte e tem essa parte aqui. Eu utilizei esse quadradinho
Eu utilizei o da galinha e utilizei da janelinha, porque é da fazendinha e a placa de cozinha também, né? O que que eu fiz? Eu recortei o quadradinho, que eu já tenho aqui recortado, ó. Já tenho os três aqui recortados, ó. Tá? Já cortei recortado. Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar uma esponjinha. Existem os produtos, existe aquela almofadinha própria para você bater para fazer escurinho aqui. Mas aqui eu vou fazer com uma esponjinha também, dando opção para quem não tem condição de comprar esponjinha. A almofadinha, ó. Você só faz isso, ó, para escurecer as lateraisinhas do trabalho. Ó. Uhum. Dá uma graça, dá, né? Dá, fica legal. Uma esponjinha em casa mesmo, gente. Esponjinha de louça mesmo. Essa aqui, minha aqui, eu cortei um pedacinho de uma esponjinha de louça mesmo, de lava-louça. Ó. Passo aqui, o que que eu vou fazer? Eu vou procurar o local onde eu quero colar o meu quadradinho. Lá eu colei aqui uma aqui, coloquei essa outra aqui. E coloquei uma no centro. Foi isso que eu fiz. O que que eu vou fazer agora? Agora, eu faço isso, ó. Quando eu molho meu dedinho, que fica mais fácil de enrolar. Eu gosto de enrolar assim as pontinhas, ó. Pra dar uma gracinha, dar o ar da graça, como diz o outro, né? Ó. Enrolo aqui. Enrolo nesse outro lateral também. Traz um aspecto de algo que já foi visto, que já existe há um tempo, né? Tipo um trabalho de, como é, de desgaste, né? De desgaste. Ó, vou colocar aqui, nesse aqui também, ó. E vou colar, tá? Tá. Adorei esse efeito, Lili. Eu acho que fica muito legal. Eu faço, às vezes, rasgado para fazer igual aquele que chama de stress, né? Que utiliza muito no trabalho de scrap. Aí você desgasta o papel, você até lixa, né? Eu queria até fazer, eu vou fazer uma hora aqui um lixado, que eu gosto de fazer lixadinho também, entendeu? Ó. Vou colocar esse aqui, colar esse. Esse não precisa colar. Então, eu vou pegar agora o meu pincel com a cola branca. Pode ser a cola de decopagem, tá? Eu tô utilizando a cola branca, dando opções para quem não tem cola de decopagem. Ó. Passo a colinha bem nas lateraisinhas para que fique bem, cole bem, tá? Vou colar bem certinho aqui, ó, colei bem, e aí o que acontece aqui também, depois você passa também, antes de você colar, você passa também o verniz acrílico, tá gente? Passa o verniz acrílico. Ah, então, você passou o verniz acrílico na peça. E passa também nas pecinhas. Nessas outras que você tá colando passo também. Isso, tá? Essa que eu tô colando passo também. Pra poder facilitar a limpeza, né? Já que vai ficar na cozinha. Eu passo também antes. Aqui eu não passei, mas eu passo antes também, tá? Colo aqui no centro essa. Ó. Tá? E o que que eu vou fazer agora? Agora eu peguei outro pedacinho desses, recortei, tá? Vou mostrar pra vocês já recortadinho pra vocês verem. Ó. Cada pedacinho desses aqui eu recortei, ó. Aqui da galinha com bolinho, recortei esse daqui de cima e recortei esse aqui. O que que eu vou fazer agora? Agora eu vou pegar uma almofadinha, tá? Vou pegar uma almofadinha, eu vou pegar um boleador, aí vou bolear, ó, vou pegar agora, vou pegar as partezinhas pra bolear, ó. Vou só no centro, aqui só nas laterais, ó, vou boleando aqui nas laterais, ó, pra dar volume, viu? Ó, pra dar o volume. Ó, toda lateral. Olha como fica boleado, ó. Que bárbaro, gente. Aí, ó. O que que eu faço, ó? Vou pegar aqui a minha cola de silicone.
Vou pegar um palito de churrasco. Eu tenho aqui um cabinho de pincel. Mas você pode pegar um palitinho de churrasco e fazer isso aqui, ó. Pega a cola. Coloca aqui, ó. Eu vou colocar aqui em cima mesmo, ó. Nos detalhes. Ó. Ó, vou... Pra só, se manter assim, tá? Só na parte que tem, que eu recortei, tá? Que é pra dar volume. Pronto, ó. Agora eu coloco bem certinho em cima, ó. Olha o volumezinho que dá. Sensacional. E faço isso em todas as peças. Então, faço isso em todas as peças. Na minha peça pronta, eu coloquei um apliquezinho de madeira, que você pode colocar um aplique de madeira, você pode utilizar o que você quiser, entendeu? Claro que eu vou ter que olhar de perto e vou mostrar pra vocês também. Olha aqui, ó. Ainda por cima, aqui, Lili, tá vendo pelo monitor? Você recortou também palavras, recortei, frases. Inclusive tem aqui, ó. Vida na fazenda, entendeu, coloquei gente? Todas as partes do próprio papel. Isso aqui me conta, isso aqui é litoarte de MDF? Não, o de MDF não é litoarte, entendeu? Era um apliquezinho que eu tinha em casa. Que você tinha em casa, ó. Mas vocês podem colocar até outro apliquezinho também do próprio papel. Ó que lindo, gente, ó. Espetacular, não? Que coisa rica, toda preta atrás. E aqui você deu uma graça, minha senhora. Aí eu coloquei uma graça. Aí podia colocar flores. Se vocês souberem, eu aproveitei isso aí, sabe o quê? O quê? Eu tinha essas colheres de quando eu fiz o chá de cozinha da minha filha. Ó! Oh, aí eu aproveitei. Ficou um charme, ficou um charme. Olha, gente, uma coisa bonita chama a outra também. Se vocês olharem aqui atrás de mim, nós estamos falando da cozinha, né? E é claro que a gente gosta de deixá-la bem bonita, aconchegante, com esses elementos artesanais que fazem toda a diferença. Esses panos de copa, nós temos aqui tantos barrados lindos, quanto elementos que a gente usa muito, temperos, azeite, cebola, a berinjela, pimentão, só de olhar já fico com água na boca. Quer fazer na sua casa panos de copa assim, com esses barrados lindos e todos esses elementos que compõem, sabe quais são? Temperos, pimentão com tomate, azeite, abóbora e também o tema Bom Apetite. Olha eles aqui, ó. Vão chegar na casa de vocês através desses stencils. Lili Negrão, parceira com a Litoarte e parceiríssima também da Vitrine do Artesanato. Amores, são 9 stencils, tá? 5 com esses temas centrais que eu já mencionei e os outros 4 para vocês reproduzirem esses barrados. Não só nos panos de copa, muita gente reproduz também numa bolsa, numa toalha. Aí vai bem da sua imaginação e da sua criatividade. O que eu amei nesse kit é que o pano de copa branco, ele é sempre um clássico, mas aqui a gente está colocando mais cor na nossa cozinha, que combina muito bem com os elementos dos stencils, com azeite, com os temperos, com Bom Apetite, com abóbora. Ai, meu Deus! Olha as cores que eu tenho aqui nos panos de copa, gente. São 8 que vão chegar na casa de vocês. O branco, são 2 beges escuro, palha, um cru, 2 no tom camomila, espetáculo, e 1 girassol. Mas que coisa linda, gente, eu fiquei encantada. É aquele kit que vai chegar na sua casa, você sai fazendo pelo menos aqui 8 panos para já dar um up na sua cozinha, aquela carinha feliz de aconchego, de casa que abraça, de casa que é lar. Ó, para comprar, como é que chama esse kit? Minha Cozinha com Lili Negrão. É só ligar no 0800-380-2000 ou mandar um zap agora, 11-966-33-5510, 11-966-33-5510. Quer comprar pela loja virtual à vontade, vitrinedoartesanato.com.br, que também tem um aplicativo. E aí,
É o seguinte, Lili, já que o tema é minha cozinha, você trouxe aqui peças que a gente pode decorar a cozinha, peças que a gente mesma vai criar. Conta sim, um pouco. Sim, então, aí eu aproveitei, já fiz esse joguinho americano, que eu acho que uma graça, que já acompanha a mesa, aí já fiz o relógio, já fiz a plaquinha, já fiz o porta-guardanapo, né? Ó, o porta-guardanapo você usou o quê? Eu utilizei tanto o papel de scrap, né? Trabalhei o papel de scrap e as tintas mesmo. Aí eu não utilizei estêncil também na volta da caixinha. Volta. Na volta. Ó, gente, tá vendo como fica bacana? Utilizei também. No relógio. No relógio eu utilizei os motivos do papel de scrap. Motivos de papel de scrap. Isso. Olha como ficou lindo, gente. Olha quantas ideias fantásticas. Como é que você fez ali os números? Os números é um estêncil da LitoArte. E de algarismo romano. Sim, não ficou super bacana, gente? Da editora LitoArte. Traz uma nostalgia, né? Fica de muito legal, de vida né? saudável. Olha como que dá pra gente transformar a nossa cozinha com elementos, com peças artesanais. Você modifica. Simples assim. E aqui mais. Podemos também fazer, Claudinha, para compor. Pode fazer o pano de copa, pode fazer uma bandeja, né? Você pode fazer mais elementos. Aquele ainda. Cantinho do café, aquela bandejinha que hoje está tão em moda. Cantinho do café. Inclusive, até as xícaras você pode trabalhar. Sim. As xícaras você trabalharia com? Eu trabalharia tanto com stencil, porque eu poderia trabalhar, como a gente vai utilizar só dentro, fora eu poderia utilizar um prime e utilizar um stencil, né? E depois passar um verniz. Vai ficar lindo também, né? É. Perfeito. Mas vai ficar para a próxima. Gente, então, com Lili Negrão, agora a gente vai aprender a fazer jogo americano. E cozinha com cara bonita então, demais. Então, vamos lá. Olha, eu vou utilizar esse stencil, que é do kit, tá? É do kit. Eu vou colocar certinho aqui, ó. Eu trabalhei aqui já os tecidos, né? Eu vou fixar, como sempre eu falo, né? Com a fita crepe, porque você tem que fixar para que ele não corra e depois estrague o seu trabalho, tá? Esse tecido você já comprou assim? Não, esse tecido é da Estilotex. Da Estilotex, é parceira também, né? Tá. Isso. Você comprou... E esse xadrezinho aqui? Esse xadrezinho também é da Estilotex. Você simplesmente recortou... Eu recortei e fiz. E fiz preparei. A costura? Fiz a costura. Mas como você é caprichosa, Lili. Eu fiz a costura, sim. Não ficou lindo, gente? Eu fiz a costura. Mas era um tecido o quê? De pano de copa que você arredondou? Na verdade era esse tecido não é um pano de copa. Esse é um tecido... Ele é diferente, está mais engomado. Ele já é um tecido mais engomado, entendeu? É. Olha, aqui eu cobri tudo... Claudinha, ó, aqui a fita quebrou, ó. Aonde tem o viés, pra não sujar o viés, eu passei a fita crepe, tá? Então, eu vou começar aqui pra fazer um pouco pra vocês verem. O processo é o mesmo que eu fiz, ó, movimentos circulares. Ó. Ficou muito bonito, gente, a combinação perfeita, não tá? Não carregar bastante pra não vazar, tá? Você tem que tirar sempre excesso. Lembrar que pintura em stencil... Tem que estar bem limpinho o pincel, com pouca tinta, para que não vaze fora, tá? Então, a gente vai... Se tiver que dar outra demão, você dá outra demão, mas é preferível ter pouca tinta e depois você voltar a colocar tinta. Olha aqui, ó, como eu não fixei, você viu? Foi bom acontecer para vocês verem que a gente tem que fixar para não fugir daqui. E mesmo assim, não comprometer o trabalho, não, né? Não, não comprometer. Pronto, ó. Fixei aqui, pronto, ó, fixei. Eu venho e vou fazer, ó. Vou fazer um pouco pra vocês verem aqui e já vou passar pra outra parte, tá? Tá. Aqui fora você vem bem suave, suavizando mesmo pra não ficar aquilo muito marcado, entendeu? Parado, tem que fazer esfumaçadinho, tá? Ela colocou até aqui, olha, gente, no fundo do prato, tá vendo o prato aqui? Olha o que ela fez, ó. Você colou o tecido aqui. Tecido. Ficou bacana, né? É. Combinando com o joguinho americano. Então, olha, eu fiz assim, ó. Todo barradinho, tá? Em volta, né? Que vocês viram lá. E aí eu vim essa parte de cima com essa, ó. Cozinha é o amor da casa. Uhum. Aí eu coloquei aqui. E pintei também, ó. Que é um stencil também da LitoArte. Isso, ó. Tiro bem o excesso e venho, ó. Ficou uma graça, né? É um carinho, gente, na hora de servir. Com certeza, né? É gostoso, né? Fazer e ficar... Adorei essa frase. Cozinha o coração da casa. E é mesmo. E como, né? Opa! É na mesa da cozinha que você
estar com a tua família reunida, alimenta, né? A família toda, tudo começa na cozinha, né? É, com certeza. Vejam, ó. Bárbaro, ficou lindo. Eu vou colocar aqui, Claudinha, que eu vou terminar esse joguinho para você ficar com ele, que aí é teu e teu esposo. Uau, que chique, vou amar. Pra você comer, vou terminar ele, tá? Para você ficar com esse joguinho. Ó, gente, quer ver a peça pronta? Eu vou tirar o pratinho daqui, papapá. Vou só dar uma desmanchadinha básica para quem tem casa namorar. Que charme! Se atentem aos detalhes, os talheres também em preto e branco. Ô, Lili Negrão, que capricho, arrasou! Gente, então vamos lá. Vamos falar de colocar na nossa casa, na nossa cozinha, esses elementos artesanais. Pano de copa a gente usa todos os dias. E que tal você dar a esses panos de copa uma personalidade? Com todos esses estênceis, que são 9 no total, da nossa Lili Negrão. Ela fez com tanto carinho, tanto que o kit se chama Minha Cozinha com Lili Negrão. Eu tenho 4 estênceis para que a gente possa formar os barrados, que imitam até um crochê, fica lindo demais, traz sofisticação ao seu pano de prata ao mesmo tempo. E os temas centrais, aí você vai brincar muito, tem temperos, azeite, cebola, tem alho, tem tomate, tudo que deixa a comida muito mais saborosa, tem uma abóbora. O que é bacana é que vocês podem misturar os estênceis entre si, aí vocês vão criando cada vez mais panos de copa diferenciados. E por falar em diferenciado, reparem nas cores dos panos de copa que fazem parte desse kit. São 8 no total, o branco que não pode faltar e as seguintes cores. É cada cor tão chique, palha, 2 na cor bege escuro, 1 cru, 2 tons camomila e 1 tom girassol. Mas tá lindo demais. E aquele kit feito com amor, pensando em como você vai valorizar, trazer personalidade para sua cozinha. Para comprar, é agora, 0800-380-2000. É claro que pode ligar do celular, tá? À vontade. Ou manda um zap 11 966335510. 11, não esquece do 11 966335510. Pode comprar também pelo aplicativo da Vitrine no seu celular ou na loja virtual vitrinedoartesanato.com.br. Olha, nós vamos ficando por aqui, eu e a Lili vamos continuar, porque como eu vou levar para casa esse estêncil, o programa está acabando, mas eu vou continuar com ela terminando aqui, deixando um beijo para vocês e para você, Lili Negrão, o meu muito obrigada. Você sabe que você mora aqui há muitos anos? Ai, e pagar aluguel? A recíproca é verdadeira, né? Te amo, minha cearense. Também, meu amor. Trabalhando mesmo. Isso. Gente, vamos fazer artesanato. Bora iluminar essa cozinha. Obrigada. Dá um beijo lá, Lili. Fala beijo, tchau. Beijo, meus amores. Tchau. Coraçãozinho pra vocês. Sempre.